Ok, isso aí. Então vamos lá. São 7h06, temos somente mais uns três participantes. Vamos dar uma esperada aí de uns 2 minutinhos, até ver se mais alguém entra para a gente poder iniciar, tá bom? 2 minutinhos e a gente já começa. E espinafre, que tinha feito, e disse: um homem, e apontou para a porta da frente, até a sala e de volta até a porta da frente. O mantenedor entendeu que pessoas de uma igreja próxima deveriam visitar Rima e sua família e trazer alguns presentes. No entanto, somente um homem tinha aparecido. Ele tinha entrado rapidamente, deixado a caixa de coisas e saído com pressa. Estava ocupado, cuidando dessa tarefa, enquanto Rima e a família estavam solitários e ansiosos por comunhão e por compartilhar seu prato típico com os novos amigos. Jesus tinha tempo para as pessoas. Ele ia a jantares, ensinava multidões e interagia individualmente. Ele até mesmo se convidou para ir à casa de Zaqueu, o coletor de impostos, que subiu numa árvore para ver o mestre passar. Quando Jesus o viu, disse: desça depressa, hoje devo hospedar-me em sua casa. E a vida de Zaqueu mudou para sempre. Por causa de outras responsabilidades, nem sempre podemos dispor de nosso tempo. Mas quando o fazemos, temos um maravilhoso privilégio de estar com os outros e ver o Senhor trabalhar por nosso intermédio. Querido amigo, guarde isso em seu coração. Eu sou Clarice Fogaça e essa foi a nossa mensagem do dia. A palavra de encorajamento que você ouviu foi extraída do devocional Pão Diário. Para conhecer mais recursos e falar conosco. Ok. Então vamos lá. Foi pedido aqui, pessoal, mais uma vez para a questão das câmeras, tá bom? Ainda, na verdade, todos, né? Eu pedi no início, mas todos ainda estão com as câmeras desligadas. Então, vou pedir para que você possa desligar suas câmeras, tá bom? Professor Luiz, Sim? você está autorizado a não dar aula se o nono ano não ligar as câmeras. Ok, então. E aquele que tiver com a câmera desligada, você está autorizado a retirar ele da sala. Ok, Fabrícia, obrigadão. Então, como foi falado, né, pessoal? Se está com o cabelinho bagunçado, com remela no olho, vai lá dar uma limpada, uma lavada no rosto, penteia o cabelo e liga a câmera aí. Lembra o que eu E não falei? adianta ligar a câmera e jogar para a parede, não. Porque é a mesma coisa que a câmera está desligada. A aula online é para ter interação entre professor e aluno. Vocês estão no horário de aula. Não é para estar dormindo, não é para estar de pijama. É horário de aula. O pai de vocês está pagando a mensalidade sem desconto para vocês terem aula. Os professores estão recebendo salário para dar aula. Então não é para ficar deitado na cama de pijama, com o professor falando para as paredes. É para vocês aparecerem. O professor está autorizado a tirar da sala quem não estiver aparecendo no vídeo. Ok, Ali, pessoal. ó. Eu vou colocar a blusa e volto, gente. Aí por isso que eu vou desligar agora, porque eu tô de pijama. Beleza. Ok, Júlia. Henrique, cabeça para baixo. Já vou vomitar, hein? Tá de cabeça para baixo. Espera aí que eu já vou ligar já. Bom dia para todo mundo. Bom dia, Bom Micaela, dia. Joshua, Murilo. Murilão, consertou a sua câmera, Murilo? Engraçado que o Lucas tem câmera à tarde. Por que que o Murilo não tem de manhã? Por quê, Murilo? Cadê a Bianca? Bianca também eu sei que tem câmera no celular. Então vamos lá, pessoal. A Júlia foi trocar a roupa, tá desligado. Bianca, preciso de resposta. Micael, Joshua, Letícia, Murilo.
E podem me chamar de chata. Desde que liguem as câmeras, eu não importo ser chamada de chata. Já sou mesmo, então. Pode ligar. Vou iniciar aqui novamente a gravação para a gente poder iniciar nossa aula. Então, nossa meditação foi falado um pouquinho sobre tempo e às vezes nós precisamos ajeitar melhor o nosso tempo, a qualidade dele, tá? Para que a gente possa fazer do tempo, que o tempo esteja a nosso favor, né? E não esteja contra nós. Então, que você se organize, que você aproveite esse momento de isolamento para poder se organizar, né, nas suas tarefas de casa, nas suas execuções, para não ficar cansado, pesado, ter seu tempo de descansar, ter seu tempo de assistir uma série, um vídeo, mas ter o seu tempo de estudar também, né? O bom dessas aulas online, né, pelo menos para mim, eu acho, está sendo, porque você está ali naquele momento, você estuda naquele momento, se tiver alguma coisa para fazer, você se programa num outro horário para fazer. Então, é melhor do que do jeito que está. Pelo menos eu acho, né, que seja melhor desse jeito, porque a gente está estudando no tempo real e fica melhor assim para se programar e ajeitar o nosso tempo quando é tempo real. Ok? Então, vamos orar, né? Vamos agradecer por esse dia, iniciar nossa aula aí. Senhor, muito obrigado por cada um que está nessa sala de aula, por aqueles que por algum motivo não estão, mas vão assistir depois. Que o Senhor esteja abençoando o lar de cada um, protegendo e guardando a família, Deus, os amigos, os parentes próximos, para que essa doença não se achegue a eles. Estamos vivendo momentos complicados na nossa cidade, onde o número de casos tem aumentado, mas pedimos a proteção do Senhor. Não cansamos de pedir isso todos os dias, porque sabemos que precisamos da sua proteção, ó Deus. Confiamos no Senhor para que isso passe rápido e que possamos viver nossa vida novamente, voltar ao que era antes. Estamos sentindo falta da nossa liberdade de ir e vir, Deus, de estar junto daqueles que amamos. E talvez esse momento seja um momento para que reflitamos o quanto as pessoas são importantes, que possamos dar valor às pessoas, quando estivermos ao lado delas, possamos estar olhando nos olhos, esquecer um pouco do celular, das outras coisas e simplesmente estar junto com as pessoas que amamos. Isso tem sido algo que estamos sentindo falta neste momento, e que isso possa ser um aprendizado para cada um de nós, a respeitar, a amar e cuidar daqueles que estão ao nosso lado. Muito obrigado por tudo, sabemos que isso vai passar rápido, em nome de Jesus, nós cremos e estaremos de volta. Muito obrigado, em nome de Jesus que eu oro, amém. Então vamos lá, pessoal. Eu vou compartilhar a tela para a gente recomeçar, vou dar uma relembrada, porque talvez alguém não estava semana passada e como eu não consegui ainda postar essa aula, então vou dar uma relembrada no conteúdo. Vamos fazer algumas atividades, escrever algumas coisas. No final, eu vou dar, acredito que vai dar tempo, eu vou passar um vídeo de uma pessoa que eu costumo assistir muito, que é Karina Fragoso. Ela tem um canal no YouTube. Então, do vez que consigo, em todas as aulas, eu dar uma dica de canais que eu assisto, de vídeos que eu assisto, para a aprendizagem da língua inglesa. Então, são canais bem dinâmicos, vídeos bem dinâmicos. Nesse vídeo, ela fala a respeito de marcas. Marcas que a gente conhece no Brasil e fala de um jeito, e aí ela mostra que, do jeito que nós falamos, às vezes os americanos não entendem, porque a pronúncia, às vezes, de uma sílaba pode complicar todo o entendimento da palavra. Então, é um vídeo bem legal, assim. Depois, no final, vou ver se consigo passar ele para vocês assistirem e vocês podem depois anotar o nome dela, seguir ela no YouTube, nas redes sociais. É uma youtuber muito legal, assim, que eu gosto de assistir muito. Então, vamos lá. Vou compartilhar aqui a tela do slide para a gente começar. Acredito que isso. Na aula passada, né, semana passada, já tem uma semana já, nós falamos sobre estruturas de comparativos e superlativos. Não sei se você
estava semana passada, se você lembra dessas estruturas. No caso, nós falamos somente sobre o comparativo na última aula. E aí eu preparei aqui novamente uns slides para a gente poder rever alguma coisa e corrigir o exercício que nós fizemos e prosseguir com superlativo. Então vamos trabalhar comparativos, comparative form, e a forma do superlativo. Então são duas coisas que existem no português, então fica fácil aprender algo em inglês quando existe isso em português. Então, como a palavra já diz, comparativo é quando eu comparo uma coisa com outra coisa. Geralmente essas coisas, esses objetos, essas pessoas, né? Tem alguma coisa em comum, porém tem um adjetivo a mais que o outro, vamos colocar assim. Então, no caso, eu tenho dois abacaxis aqui, um é maior que o outro, em questão de tamanho, um é pequeno, o outro é maiorzinho. Então, eu estou comparando o abacaxi com o outro, então, estou dizendo que este abacaxi é maior do que esse, né? Então, isso é comparar alguma coisa, eu preciso de dois elementos para que se eu para que eu compare, dois ou três ou mais, né? Mas eu preciso de pelo menos dois para que eu compare. Então, para eu comparar um tamanho de abacaxi, eu preciso de um outro abacaxi, por exemplo. Então, isso é comparação, é bem simples a ideia disso. E as estruturas do comparativos que nós temos, deixa eu só... Cadê você? Vamos lá. Esse treino meu de... Esse meu computador aqui tá uma benção. Ele trava às vezes. Deixa eu ajeitar aqui. Só um minutinho que tá apresentação. Vamos lá, meu amigo. Isso, obrigado. Vamos lá, então. Já reparou como vivemos fazendo comparações no dia a dia? Dizemos que um filme é mais interessante que outro, que uma pessoa é mais legal que outra, que um lugar é mais bonito que outro e assim por diante. Mas como podemos fazer comparações em inglês? É isso que aprendemos nesse artigo. Para começar, leia a seguinte frase em português e observe a sua estrutura. Então, a seguinte frase é: minha casa é maior que a sua. Então, nessa frase em português, nós temos um substantivo um e no final um outro substantivo. Então, qual substantivo? É a casa. Né? Então, a minha casa é maior que a sua. Sua o quê? Sua casa. A palavra casa está oculto aqui, mas eu sei que eu estou falando de casa, ok? Eu tenho um verbo, que é o verbo ser, né? Conjugado na terceira pessoa, que vai ser o é, em português, e em inglês vai ser is. E eu tenho a comparação, o comparativo, né? O comparativo é um adjetivo que eu vou usar para comparar algo com o outro. Então, minha casa é maior que a sua casa, ou maior que a sua. Então, em inglês, eu tenho a mesma estrutura. Então, se eu tenho uma frase no inglês, no português, e que eu uso no inglês a mesma estrutura que eu usei no português, então não é tão complicado de aprender e de trabalhar essa gramática. Então, eu tenho, ó, no inglês, my house is bigger than yours. Então, substantivo 1 e 2, que estou falando da casa, my house. Aqui a house está oculto, mas estou falando dela. Um verbo, que é o is. E o comparativo, que é maior, se transforma em bigger. Ok? E aí a gente falou sobre trabalhar esses comparativos aqui, esses adjetivos. Então, o segredo está não só nisso aqui, mas está no trabalhar os adjetivos, porque nós vimos algumas regras. Que esse maior, aqui eu usei a palavra maior, mas se eu falar mais bonito, mais alto, mais baixo, esse mais em português, ele se dá com o ER no final. Então, esse ER indica a intensidade do adjetivo. Então, se o adjetivo é big, grande, aí eu não falo mais grande, né, pessoal? Nossa, minha casa é mais grande que a sua. Eu não utilizo essa expressão mais grande, porque gramaticalmente isso soa meio errado. Então, eu uso um outro termo, que é maior, né? Que quer dizer algo que é mais grande, né? Maior, mas eu uso maior. Então, big em inglês é grande,
Cadê minha setinha? Sumiu aqui. Big em inglês. Garrou. Em inglês é grande. E bigger é maior. Então, o ER dá intensidade. Como aqui foi uma consoante, vogal, consoante, eu dupliquei a última letra. Então, a gente vai ver essas regrinhas depois. A gente viu na última aula, vamos dar uma revisada nessa aula de agora, tá bom? Para quem, no caso, perdeu alguma coisa aí. Então, não precisa anotar essa parte aqui, se você não quiser, não tem problema. É, nós vamos, caso você precise, anotar as regras, caso você não tenha pego na aula passada. É, então, para quem não veio na aula passada, se quiser escrever a data de hoje, colocar comparativo aqui, ó, comparative form, no seu título aí do caderno. Você vai precisar anotar algumas coisas, você vai fazer o exercício, tá, pessoal? Então, escrever o comparative form aí, ok? Essas partes que eu li agora não precisa anotar. O que você vai precisar anotar é as regras que eu vou colocar agora a seguir. Se alguém que precisar, o professor, dá uma paradinha aí, eu preciso anotar aqui, liga o microfone, pode falar, pode pedir que eu volto no slide, paro ali, não tem problema, tá bom? É, fica essa parte aí, tá bom? Lembrando das câmeras, tá, pessoal? De vez em quando eu vou abrir aqui, apesar de eu não estar vendo a tela, mas eu tenho um íconezinho aqui que eu abro e que eu consigo ver quem está com as câmeras desligadas, ok? Então, Luan desligou, Gabriel, Davi. Então, eu tenho dois Mikael Joshua, não sei porquê, aqui. Tem dois Mikael, um Mikael ligado ou um Mikael desligado. Não sei o porquê. Então, não esqueçam de deixar, tá bom, a câmera ligada. Então, vamos lá. Se o adjetivo, primeira regra, então regra 1, primeira regrinha para comparação. Se o adjetivo for curto, esse vai simplesmente acrescentar um ER. Aí você fala comigo assim, bom professor, como que eu vou saber que o adjetivo é curto no inglês? Isso é uma questão gramatical um pouco complexa, mas que não é impossível de você compreender e descobrir. Então, na verdade, no inglês, para que você separe sílabas, uma palavra ela tem uma sílaba, duas sílabas, três sílabas, é um pouco diferente do português, né? Por exemplo, a palavra, por exemplo, cachorro em português, se eu fosse separar a sílaba, é ca-cho-ro, né? Então, tem três sílabas essa palavra. Mas em inglês não é dessa forma silábica que a gente faz essa separação. Você pronuncia a palavra e aí é para a gente entender, nesse caso aqui, né, você precisa pronunciar a palavra para você saber se você movimentou a sua boca mais de uma vez. Se quando você pronunciou a palavra, você precisou gesticular os músculos da sua boca mais de uma vez para aquela palavra sair. Existem palavras que são monossílabas, tem uma sílaba só. Por exemplo, old, old. Eu abri a boca, se você fizer aí na sua casa, pronunciando a palavra old, devagarzinho, old. Você vai ver que você abriu a boca, pronunciou a palavra e fechou ela. Então, você não precisou abrir mais uma vez a palavra para pronunciar uma outra parte não precisou abrir a boca para pronunciar outra parte da palavra. Então, a gente chama isso de monossílabo. Então, tall, fast, old, ship, strong. Essas palavras, principalmente essas palavras começam com S, como strong. Às vezes a impressão é que ele tem mais de uma sílaba. Mas, ó, strong. Eu só fiz um S, né? Ou seja, não precisei movimentar a boca para pronunciar esse S. Eu precisei gesticular no strong. Então, strong. Abri e fechei. Então, isso indica que o adjetivo é curto. É fácil também identificar um adjetivo curto porque ele não tem muitas letras. Então, geralmente, ele vai ter em torno de 3, 4, 2, 4, 5 letras. Às vezes, costumam ter 6.
mas acredito que não passa disso. Já os adjetivos longos, eles têm em torno de 7 letras para frente. Então, às vezes, é fácil identificar um adjetivo curto e longo. Algumas palavras, alguns adjetivos, você vai precisar dar uma olhada especial para elas, para que você possa entender. Mas a grande maioria, ó, 4 letrinhas, tall, curto, fast, curto, old, curto, ship, curto. Então, para esses adjetivos curtos, eu acrescento o R no final. Então, se tall é alto, taller é mais alto. Se fast é rápido, faster é mais rápido. Se old é velho, older é mais velho. Se ship é barato, é cheaper é mais barato, né? Então, é nesse sentido, ok? Até agora, alguma dúvida? Não, né? Posso prosseguir? Ok, então vamos lá. Próximo slide. Opa, passei 2, perdão. Se, lasqueira sua. Vai. Se o adjetivo terminar com consoante, vogal e consoante, teacher. Que é consoante, vogal e consoante? Nós chamamos de CVC. Você vai dobrar a última letra, né? Então, ele é curto. Isso só vale para curtos, né? Ele é curto e ele é consoante, vogal, consoante, eu vou duplicar essa última letra. Geralmente, as palavras vão ter 3 letrinhas. Geralmente. Vai acontecer dela ter, às vezes, 4. Tá? É comum, às vezes, acontecer. Não é tão, aliás, não é tão comum, mas pode acontecer. Mas a grande maioria, nesse sentido de adjetivo, eles vão ter apenas 3. Tipo, big, fat, hot e sad. Então, big, fat, hot, sad, são 4 adjetivos que têm CVC, consoante de trás para frente, vogal, consoante, consoante, vogal, consoante. Então, é uma consoante no meio de duas vogais, é uma vogal, desculpa, no meio de duas consoantes. Então, por exemplo, bigger é bigger, big é bigger, fat é fatter, ok? É hot, hotter e sad, sadder. Então, essas palavras, eu preciso duplicar a última letra desta palavra e aí sim acrescentar o R. Então, big é grande, bigger é maior. Não é mais grande não, tá, pessoal? É maior. Fat é gordo, fatter é mais gordo, ok? Hot é quente, hotter é mais quente. Ou pelando em português, como a gente costuma dizer, né? Pelando no sentido quando você encosta em algo muito quente, a sua pele fica ali no negócio. Então, ela é pelando, ela tira a sua pele. Então, dá a ideia disso aí em português, né? Sad, triste, sadder, mais triste, ok? Prosseguindo. Se ele já terminar com a letra E, pessoal, outra regrinha básica. A gente basta acrescentar o R. Eu até falei na última aula que esses comparativos, as regras deles, são bem parecidas com algo que a gente estudou anteriormente, que é o passado, simple past. Lembra do simple past que a gente colocava um ED no verbo, no final dele, dos verbos regulares? Então, a mesma coisa, se terminou com um E, eu coloco um D, se é consoante, vogal, consoante, eu duplico. Então, é a mesma regra. Porém, lá era verbo, então a gente usava ED. Aqui é adjetivos, então eu uso ER. Então, a única diferença é essa, mas a regra é a mesma. Terminou com E, simpler, eu acrescento simplesmente um Rzinho, ok? Então, eu não preciso duplicar outro R. Então, só vou colocar o R. Então, wise, wiser, later, later. Ok? Então, assim por diante. É bem simples também. Se tiver dúvida, é só falar. Próximo. Passo 1, passa 2. Se terminar com Y, substitua... Opa, perdão. Diga. Estou copiando. Ah, sorry. Voltei aqui, tudo bem? Com a letra E aí, os verbos terminados com a letra E. Não precisam copiar todos os verbos, não. Copia 1, 2, já é suficiente, tá bom? Para você ter como exemplo, ok, pessoal? Prosseguindo, ok?
Vamos lá. Os Ys, eu vou passar um, passa dois, mas tudo bem, eu volto depois. Os terminados com Y, como seria esses terminados com Y? Opa, perdão. Você tira o Y e coloca o ER. Tira o Y, coloca o I no lugar, perdão. Depois coloca o ER. Então, happy, happier. Pretty, prettier. Booze, busier. E fun, funnier. Ok? Então, eu retiro esse Y e coloco o I no lugar, acrescentando o ER. Super simples, igual nos verbos, quando a gente já fez, então é bem tranquilo. Ok? Então, vai lá, copia rapidinho, uns dois exemplos só, para eu passar para o próximo. Para a gente não perder muito tempo, já são 7h48, tá vendo como passa rápido? Próximo. Se for mais comprido um pouquinho o adjetivo, você simplesmente vai acrescentar um more. Esse more, essa palavra more, ela quer dizer mais em inglês. Então, tanto more quanto o ER no final da palavra quer dizer mais de intensidade. Esse mais, M-A-I-S, de intensidade. Porém, nos curtos a gente usa o ER no final da palavra. Não me pergunte por que isso é uma regra gramatical. No longo, nos compridos, adjetivos longos, nós colocamos o more na frente do adjetivo sem mexer no adjetivo. Então, por exemplo, se é beautiful, é more beautiful. Important, more important. Expensive, more expensive. E interesting, more interesting. Então, é esse more na frente do adjetivo. Ok? Então, sem mexer no adjetivo. Lá nos curtos, eu mexo no adjetivo. Eu coloco um ER no final. Nesse longo, não, galera. Não vai ser beautifuler, não. Com ER no final, não. É somente o more e o beautiful. Ok? Então, é bem simples também. Então, grava aí a palavra. More. Ok? É importante vocês gravarem isso aqui, anotar. Porque no superlativo, a gente muda de more para most. Tá bom? Então, para não confundir aí, por enquanto é só comparativo, é more. More beautiful, more expensive e more interesting. E aí vai, tá bom? Próximo. Posso lá? Posso ir? Tem alguém copiando? Tranquilo? Não. Ok, então vamos lá. Para finalizar, que eu não tinha falado semana passada, então é importante que vocês anotem aí, tá bom? Porque semana passada eu não falei isso, você vai precisar disso para o exercício, tá bom? Vou falar algo aqui, porque é o seguinte. Ah, eu estou em casa, eu vou fingir que eu estou fazendo. O professor não está vendo mesmo, então eu vou fingir que eu estou fazendo. Ele vai passar o exercício, eu vou fingir que eu vou fazer e depois eu só copio a resposta. Gente, você vai poder fazer isso? Você está em casa, você pode. Eu não tenho controle sobre isso, como se estivesse na sala de aula olhando o seu caderno. Porém, nesse momento agora, vai rolar a questão de consciência. Bom, o meu pai, a minha mãe está pagando a aula para mim. Então, o que eu estou fazendo com isso? Que retorno que eu vou dar isso ao meu pai e à minha mãe? A gente tem que pensar primeiramente nisso aí. Segundo, é a sua educação em jogo. Você vai precisar disso em algum momento. Vocês vão fazer prova disso aqui. Essa epidemia ela não vai durar para sempre, galera. Vai chegar um momento que nós vamos voltar ao normal. Então, nós vamos ter que não fazer prova agora online, mas acredito que não. Mas assim que voltarmos, nós vamos ter que fazer provas desses conteúdos que nós estamos vendo. Então, em algum momento, isso aqui é conteúdo do segundo bimestre, nós vamos ter que fazer uma prova com comparativo e superlativo. Se você, nesse momento em que nós estamos trabalhando isso, você deu um migué, vamos falar o português bem chulo aí, migué, né? Ah, eu vou dar um migué no professor, eu fingir que eu vou fazer, eu vou ficar de boa.
Você não vai aprender, gente, porque nós aprendemos, nós, brasileiros, americanos, irlandês, indiano, seja quem for no mundo inteiro. Nós aprendemos através da prática. Nós precisamos praticar para aprender alguma coisa. É repetição. Nós precisamos repetir. Se eu tenho que fazer um bolo e eu não sei fazer, vou pegar uma receita de um bolo, vou seguir a receita. Meu primeiro bolo, certamente, né, toda regra tem exceção, mas certamente vai sair um desastre. Ele vai solar, ele vai ficar ruim, não vai ficar legal. Mas se eu for partir para a prática do segundo, do terceiro, do quarto e do quinto bolo, vai chegar um momento que o meu bolo vai ficar perfeito, porque a prática fez com que o meu bolo saísse perfeito. Eu vou ver o que eu errei no primeiro, não vou fazer igual. Vou ver o que eu errei no segundo, não vou fazer igual no terceiro. E assim sucessivamente. Até chegar a um momento em que eu não vou precisar olhar mais a receita, eu vou saber de cabeça, meu bolo vai sair perfeito, todo mundo vai gostar dele. Então, por causa da prática. Então, nós precisamos praticar, pessoal. Infelizmente, no português, na geografia, na história, no inglês, na educação física, se você não praticar, cara, a sua bolinha lá, o seu futebol, o seu chute, você sempre vai dar a bola fora. Então, se você não praticar, você não vai ser o melhor no futebol, você não vai ser o melhor no videogame, você não vai ser o melhor em tal e tal situação. Então, tudo, gente, é prática. Então, eu tô falando aqui isso, abrindo parênteses, porque eu sei, eu sou professor, já fui aluno, e às vezes a gente quer enganar, né? Vou enganar o professor, mas a gente está enganando a nós mesmos, tá bom? Então, vocês vão precisar disso aqui para fazer uma prova. Se você não praticar, não anotar, não fizer no seu caderno, não responder os exercícios aí, eu não tenho esse controle se você está fazendo ou não. Talvez o seu pai também não tenha esse controle. Mas você tem que ser honesto com você mesmo. Vocês vão precisar disso mais para frente. Tá bom? Então, praticar. Eu vou fazer. Mesmo que eu erre. Mas é errando que a gente aprende. É um ditado bem simples, popular. É errando que se aprende. É fato. Então, os irregulares, pessoal. Ou seja, são adjetivos que nós são exceções. Lembra que eu falei agora que toda regra tem exceção? Sim, isso vale em todas as línguas. Isso vale em qualquer lugar. Toda regra tem sua exceção. Então, a palavra good, que é bom, good. Oh, good morning. Very good. Ele vai se transformar em better. Não gooder, mas better. Por quê? Porque, vamos pensar no português. É bem simples. Eu não falo mais bom. Nossa, a comida de hoje foi mais boa do que a de ontem. Não, a comida de hoje foi melhor do que a de ontem. Então, a palavra bom quando eu quero dar uma intensidade para ela, para esse adjetivo, eu não coloco mais, mas eu mudo a estrutura. Então, bom vira melhor, né? Igual o grande vira maior, ok? Porém, o grande eu posso usar o big, eu posso usar o er lá, ele não é irregular. Agora, o good, o bad e os outros aqui, que a gente nem vai usar muito, mas a gente usa mais o good e o bad, quer dizer bom e ruim, eles mudam a estrutura. Então, pelo menos esses dois aqui, ó, good e bad, você pode escrever aí para mim. Good vira better, que é melhor, e bad vira worse, que é pior. Pior, worse, pior, ok? Cuidado para não confundir com a palavra horse, que é cavalo, tá? No lugar do W tem um H aqui, então vai virar cavalo, horse, é W, horse, tá bom? Prosseguindo, então, os irregulares que a gente vai mais usar é o good e o bad. For, o little, much, a gente não vai usar muito nesse momento. Bom, sim. Como que o much tá aí, sendo que ele nem é adjetivo? Nesse caso aqui, ele entra porque aqui é little de menos, né, de pouco, e o much de muito, né, no sentido que aí entra o more, que é aquele que a gente usou lá, né, aquele a parte do deixa eu voltar aqui na... Opa, perdão. Nessa parte aqui, ei, lasqueira. Aqui a gente tem esse more, que quer dar uma intensidade.
Porém, ele entra aqui, sim, mesmo que ele não seja classificado como um adjetivo no sentido geral, mas em algumas circunstâncias a língua permite isso, que a gente use palavras de outras classes para identificar outras coisas. Então, às vezes, isso acontece no português também, de palavras que não são consideradas adjetivos, mas que a gente usa naquele contexto como adjetivo. Tá? Então, mas então, amor, ele está aí para quê? Então, fala qual é o sentido que ele tá aí. Qual? Não entendi. Qual o sentido aí? Esse more dá a ideia, assim, de muito, demais, de muito, de algo, tipo assim, que é como se... De algo que é muita coisa. Então, num contexto, é algo que vem a ser muito. Algo muito ali, como o little ou less, algo que vem a ser pouco. Então, é essa questão aí. Mas como eu disse, nós não vamos usar esses três, né? A gente não usa muito. Nós vamos usar mais o good e o bad, que é mais interessante pra gente aqui, tá bom? Alguém já anotou? Precisa de um tempo? Vou passar pro próximo slide. Aí aqui a gente tem alguns exemplos de frases que eu coloquei aqui, só pra gente ver, porque na construção da frase, não tinha falado até então, porque eu falei mais das regras do adjetivo, a gente precisa usar um den. Então, na construção, a gente tem um substantivo, um sujeito, né? Sujeito 1, 2, ali que a gente vai ter ou uma pessoa, ou um objeto, ou uma situação. A gente vai ter o verbo to be, conjugado na terceira pessoa, que vai ser o is. Né? Se aqui for mais de uma pessoa, esse is vai ser are. Então, é fato, né? Mas geralmente a gente usa mais o is. O adjetivo modificado, mas eu preciso de um then. Aqui faltou um do que aqui, né? Engraçado, do. Aqui faltou um do na escrita, mas tudo bem. Releva isso aí para mim. Esse then é o do que. É uma partícula muito importante na comparação. Se não tiver esse then ou não tiver esse do que em português, a minha frase fica incompleta. É tipo, Mike é mais engraçado, Isaac. Então, tem que ter esse do que, né? Ou, aqui no caso, não precisou do do que, porque eu coloquei o aqui, né? Então, ficou, Mike é mais engraçado que o Isaac. Mas, geralmente, a gente usa mais o do que o Isaac, do que Isaac, né? Mas isso varia, pode ser que o ou do que, por isso que eu não coloquei aqui agora que eu vi. Mas vamos lá, exemplo aqui de frase, Mike is funnier than Isaac. Então, Mike é mais engraçado do que o Isaac, ou que o Isaac, né? Tinha colocado um áudiozinho aqui, mas acho que não tem necessidade de passar. Mas vamos lá, só para ver se vai dar certo. Mike is funnier than Isaac. Isso. Então, Mike is funnier than Isaac em português, ou Isaac no inglês aí, tá bom? Próxima frase. Tem sempre que voltar, porque quando eu passo um, passa dois. This book is more boring than the last one. Então, aqui eu usei o more. Então, a palavra boring é um adjetivo longo, né? Tem 2, 4, 6 letrinhas aqui, porém considerado longo. Boring. Então, tive que mexer essa minha boca aí pelo menos umas 2 vezes. Então, boring. Boring, então ele se torna longo. Então este livro é mais chato que o último, né? Então this book is more boring than the last one. Então o nosso áudio aí diz o uso do more, tá bom? Lá foi o uso do er, do ir pros curtos, e aqui o uso do more pros longos. Não sei se aqui isso. Aí para quem não estava semana passada, meu Deus. Nós fizemos esse exercício aqui. Nós falamos sobre Fred, o Shaggy, que é o Scooby-Doo, né? Aquele desenho, o Salsicha, o Fred. Não sei se vocês conhecem os personagens. Talvez não conhecer fica um pouco meio vago assim, mas quem... Acredito que todo mundo conhece o Scooby-Doo, sabe quem é o Salsicha, o Fred, enfim. Então aqui a gente pediu para usar os comparativos nesse exercício. A gente não fez esse C aqui, tá? Que é o superlativo. A gente fez somente esse aqui, que foi o que deu tempo. E aí eu acredito que vocês já responderam no dia mesmo, e eu vou colocar aqui no próximo slide a resposta.
Então, ah, professor, não estava aqui semana passada, eu não fiz. Não, tranquilo. Então, no vídeo lá da aula do E-Class, entra lá, olha o slide, pausa o vídeo e tenta fazer. Mas eu preciso prosseguir porque esse aqui já fizeram para mim semana passada, eu só vou corrigi-lo para a gente prosseguir. Então, vou colocar a correção desse exercício a partir do 2, tá bom, pessoal? Porque um já está respondido. Então, Fred is shorter than Shaggy. Então, short é o meu adjetivo. Então, shorter é o adjetivo modificado. Então, mais baixo. Short, baixo, né? Pode ser curto também, mas nesse sentido aqui de altura entre duas pessoas, eu vou falar baixo. Então, o Fred é mais baixo do que o salsicha. E aí, depois eu quero ver os outros adjetivos aqui, tá bom? Então ficou da seguinte forma, vou passar o slide aqui para a gente ver a questão das respostas. Então ficou essas respostas aí, tá? Então, Fred is braver than Shaggy, então o adjetivo é braver, perdão. Fred is braver than Shaggy. Então, o adjetivo é brave. Então, a forma modificada é braver. Ok? Com R no final. No caso, somente com R, porque já terminou com E. Correto? Funnier. Tirei o Y, coloquei o IR. Acrescentei o than. Tá bom, pessoal? É importante isso. Greedier than. Ok. Mais o que? More clever than. Então, clever, ok? Ele, apesar de ser um adjetivo que parece ser curto, mas eu modifiquei aí eu gesticulei minha boca aí, a minha língua precisou se mover dentro da boca mais de uma vez, tá bom? Então, clever. Então, vai ser more clever. Aqui na 7 a gente colocou worse, que é bad, que é ruim, aí ele é irregular, e o than veio para cá. Isso pode acontecer em algum lugar, tá, gente? O adjetivo e o than não ficar juntos, como aqui nos outros de cima, porque vai ter alguma coisa no meio separando, mas se tem essa coisa separando, primeiro vai ser o adjetivo e o than vai ser depois, é bem simples também. Aqui eu tenho um adjetivo longo, more arrogant than Shaggy, então o more. O thinner, que é um consoante, vogal, consoante, eu dupliquei a consoante, vogal, consoante, dupliquei a última letra, tá bom? E fearful, medroso, vou colocar o more fearful, tá bom? Mais medroso. Então essa é a correção, dá uma olhada aí se você conseguiu corrigir. Tá bom? Deixa eu só ver se entrou mais alguém que não estava aqui no início. Parece que eu ouvi aí a... Deixa eu ver aqui. Hoje é dia 12, perdi meu dia aqui. Minha data. Então deixa eu conferir aí se entrou mais alguém. Né? Parece que eu vi... foi a Ana Flávia que tá aqui. Entrou aí. A Ana entrou. Gabriel já estava. Davi entrou aqui depois. Deixa eu ver se tem mais alguém. Não. Luan, Felipe coloquei já. É isso. Então, era só os dois que entraram depois. Agora, pessoal. Agora a gente vai falar sobre a forma do superlativo. Para a gente poder prosseguir nos exercícios. Pessoal, tem como você voltar lá na correção? Tenho, perdão. Vamos lá. Essa é a correção do exercício que a gente fez na aula anterior, tá bom? Quem não estava na aula anterior não vai ter esse exercício, mas aí depois você tenta fazer lá, é bem simples, tá? Na hora que eu puder passar, só me fala, tá bom?
Próximo aí, superlative form. Então, a forma do superlativo. Aí a gente vê aqui que no superlativo é um pouco diferente, porque a gente está dando um grau de, vamos colocar assim, a palavra de superioridade àquele elemento. Então, aquele elemento ele é superior, né, a qualquer outro ao seu redor. Então, então, não é mais um João é mais alto do que o Pedro. Não é essa comparação mais. João é o mais alto da escola. Então, assim, não é uma pessoa que eu estou comparando o João, é um todo, né? Então, o João é o mais alto da escola, ou seja, na escola não existe ninguém mais alto que o João. Então, é uma forma diferente, se conectam, né? Óbvio, né? O superlativo e o comparativo se conectam, mas são duas estruturas diferentes, né? Um, você vai dar um grau de superioridade à pessoa, né? Por exemplo, o Brasil é o maior país da América Latina, vamos colocar assim. Os Estados Unidos é a maior potência mundial, não sei, né? Vamos, algo desse tipo. Então, ou seja, no meio de tantos outros, aquele ser se destaca. Então, é mais bonito da família, é o mais feio da família, é o mais alto da cidade, é o mais forte do mundo, ou seja, o cara é mais forte do mundo. Então, não tem ninguém no mundo mais forte que o cara. Então, a gente dá esse grau de superioridade. Então, é algo diferente, tá bom? Então, vamos... Aí, no caso, o legal disso aqui é porque as estruturas, elas se assemelham. Então, a mesma regra que eu usei pro comparativo, eu vou usar no superlativo, porém, eu só vou usar, só vou trocar a última forma. Por exemplo, no comparativo, eu coloco ER. No superlativo, eu coloco EST no final. Então, eu troco ER pelo EST. Simples. E, lógico que tem outras coisinhas que eu preciso ressaltar, mas, no geral, é você trocar o ER pelo EST. É trocar o more do comparativo pelo most do superlativo. Então, a gente vai ver isso na frente aí, tá bom? Mas é a mesma, praticamente mesmas regras. Tá? Deixa eu ver se eu pulei dois negócios. Não foi um só. Agora eu pulei dois. Agora foi. Note a seguinte frase em português. Então vamos ver a seguinte frase. Você é a melhor pessoa do mundo. Então eu tenho um sujeito, eu tenho um verbo, um verbo to be, né? No caso aqui, o verbo ser ou estar, né? Verbo ser, no inglês é o verbo to be. Um artigo definido, aí aqui entra um ponto importante. Usar um artigo definido em português, que vai ser o ou a. Como eu estou falando aqui de algo que exige um artigo feminino, então eu vou usar a. Se fosse algo que exige um artigo feminino masculino, eu vou usar o. Então, como eu estou falando que você é a melhor pessoa do mundo, então eu usei esse artigo definido, então eu tô definindo aí, tá? Então é importante o uso desse artigo definido, que em inglês vai ser esse THE, tá bom? You are the best, então esse D é do THE aqui, tá bom? O superlativo, que é, no caso, o adjetivo modificado no superlativo, e um complemento. Então, você é a melhor pessoa do mundo, segue essa estrutura. Sujeito, verbo, artigo definido, superlativo e complemento. No inglês, ele vai seguir a mesma estrutura, porém, a frase fica You are the best person in the world. Então, you are the best. Então, melhor, no caso, o melhor. Então, você é, no caso, aqui vai ser a melhor. Você é a melhor pessoa no mundo. Então, esse artigo definido aqui, ele é algo muito importante no superlativo, assim como o than é no comparativo. Se eu não uso than no comparativo, eu não estou, que é o do que, eu não estou comparando corretamente estrutura gramática, né? E a mesma coisa se the, se d no inglês, no superlativo, se eu não colocar na minha frase, na frente do adjetivo, eu não vou estar completando a estrutura gramatical da frase, tá? Na frase acima,
já dá para notar algo muito importante a respeito dos superlativos. Eles normalmente vêm depois do artigo definido de, mais adiante veremos duas exceções a esta regra, mas vamos prosseguir aqui. Então, o uso do THE é super importante. Agora nós vamos ver as regras dos adjetivos, o que que muda. Muda, na verdade, o uso do ES, mas se o adjetivo é curto, né? Old, young, tall, sheep ou small, eu vou colocar o EST. Então, o old vira o oldest, young, youngest, tall, tallest, sheep, sheepest e small, smallest. Então, eu coloco esse ES na frente do adjetivo, indicando o superlativo, tá bom? No caso, a tradução, né, vai ser a mesma, né? Por exemplo, João é o mais alto, então vai ser esse mais alto, igual a gente fez no comparativo, vai ser o mais, né, de intensidade. Porém, a ideia da frase é uma ideia diferente, tá? Se o adjetivo terminar em consoante, vogal, consoante, aí novamente aquela regrinha, você dobra a última letra e acrescenta o EST. Então, big... Sim. No caso do superlativo, vai ser a mesma coisa do comparativo, as regras? Só que ao invés de acrescentar... Mesmas regras do comparativo, porém é só trocar o ER do comparativo pelo EST, entendeu? E no caso do longo, quando a gente chegar no longo ali, você vai trocar o more lá do adjetivo, do comparativo, pelo most do superlativo. Então é só trocar o final dela nos curtos e o more pro most nos longos. Então a mesma coisa, a mesma regra, porém é só troca essas letrinhas aqui, tá? Então a gente vê que é bem simples, porque o inglês eles usam essas regras em vários outros momentos, então isso se torna fácil. Então, não tem tantas regras gramaticais como no português, que fica difícil a gente aprender a língua, tá? Então, aqui é tranquilo de aprender, ok? Então, é consoante, vogal, consoante? E é superlativo. O que que eu preciso entender, pessoal? No meu exercício, eu tenho que saber se eu estou falando de comparativo ou de superlativo. Né? Então, se eu preciso entender o contexto, se no enunciado não estiver me dizendo que é comparativo ou superlativo, e eu tenho que descobrir isso na frase, eu preciso entender o contexto, né? Para saber se eu estou comparando uma coisa com a outra ou se eu estou dando um grau de superlativo naquele sentido. Então, é só você entender isso para você conseguir responder nos exercícios. A gente vai ver isso depois, mais para frente, na execução das atividades. Pode ficar tranquilo. Então, eu vou dar uma terminada aqui nessa explicação, porque já são 8h16 e eu preciso passar um exercício e dar uma pausazinha para vocês fazerem o exercício, irem ao banheiro e tal, essas coisas assim, tá bom? Mas deixa eu terminar essa explicação aqui para a gente prosseguir. Então, consoante, vogal, consoante, duplica a última letra, acrescenta ST. Top. Correct. Simples. Passou, foi 3. Se terminar com Y, substitua o Y pelo EST, pelo IEST, né? Você vai colocar o I e colocar o EST. Substitua o Y pelo I e acrescenta o EST. Tipo happy, happiest, happy, aí coloca o I no lugar do Y e o EST, est. Então, happiest, pretty, prettiest, is, easiest, buzz, buzziest e funny, funniest. Então é simples, mesma coisa que você fez lá no comparativo, porém com EST no final. Next. Se o adjetivo for mais comprido, acrescente a palavra most. Então lá a gente acrescentou more no comparativo. Aqui a gente vai usar most, que quer dizer também mais, tá bom, galera? Tanto most quanto more, ele quer dizer mais. Porém, no caso, em situações diferentes, né? Então, beautiful, bonito. Most beautiful, mais bonito. Expensive,
more expensive, mais caro, e assim por diante. Então, a gente só acrescenta o more, não modifica o adjetivo nos longos. Você pode observar que a maioria dos longos aqui, ó, tem mais de 7 letras. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, você, às vezes, olhando a palavra, às vezes você já entende que ela é longa, porque é uma palavra um pouco mais comprida que o normal, que as outras que a gente vai trabalhar. Então, não é tão difícil identificar o que é longo e o que é curto, não. Tá bom? Próximo. Next. Para finalizar esses superlativos, nós usamos os irregulares, que são as exceções. Aqui eu já deixei somente os dois, good e bad. Então, good, bom, para superlativo a gente usa best. Quando eu falo my best friend, então é o meu melhor amigo, né? Ou seja, não tem outro amigo que seja melhor que ele. Quando eu falo, você é meu melhor amigo, então não há outro amigo melhor do que aquela pessoa. Então, o good, para o superlativo, nós usamos o best. Então, the best, o melhor. Bad, nós usamos o worst. Então, na verdade, tem que ter um cuidado aqui para não confundir o worst com o worse, que a gente usou lá no comparativo. Tá bom? Aqui a gente muda um pouquinho a estrutura, tá bom? Lá é better. Aqui é best, tem um st aqui no final. Worse, lá, aqui é worst. Então, é só olhar esse st aqui, lembra o est que a gente acrescenta nos adjetivos, tá bom? Aí, vamos lá. Notou como as regras para formar os superlativos são basicamente as mesmas dos comparativos? Então, basicamente as mesmas, como a gente já viu. Isso, então, vai facilitar nossa vida na hora de memorizar essas regras, ok? Aqui temos alguns exemplos, né? De frases que estão no superlativo. Lembrando do uso do DHE, do the biggest planet. Aí, geralmente, vai ter um complemento aqui, né? Eu não vou estar comparando esse planeta com o outro, com Mercúrio, com Saturno, com enfim, mas eu vou estar dizendo uma outra situação, que ele é o maior planeta do nosso sistema. Então, aqui vai ter um complementozinho. Então, a frase é... Jupiter is the biggest planet in our solar system. Essa frase falando sobre que Júpiter é o maior planeta. Então, the biggest planet, ok? E essa frase também lá, eu coloquei o biggest aqui, eu coloquei o smart. Então, que indica inteligência, smart. Então, she's the smartest girl in our class. Então, ela é a menina mais inteligente da nossa sala, ok? Vamos lá. Opa! Não tá indo, mas vamos pra frente, então. I can't find my most comfortable jeans. Então, aqui eu coloquei o adjetivo comfortable. Então, coloquei o most na frente, porque é um adjetivo longo, ok? Então, eu não consigo encontrar minha calça jeans mais confortável, no caso, né? Então, não tem outra calça jeans mais confortável que essa. Então, isso é superlativo, ok? Tá, agora nós vamos precisar de fazer um negócio. Eu não quero que vocês façam todos, tá bom? Vocês vão fazer aqui do 1 até o 12, tá bom? Do 1 ao 12, não precisa fazer o 13, o 14, não. De 1, 2, 3, ok? Até o... 12, o 12, tá bom? Você vai colocar em uma... Escrever o adjetivo normal. É preciso que você escreva o adjetivo para você veja essas mudanças, tá bom? Coloque a forma dele na frente em comparativo. Faz uma barrinha assim do lado e coloque o superlativo na frente. Então, como que seria essa resposta da primeira, do rap?
Aqui eu vou colocar happier. Happier com E-R no final. E aqui eu preciso colocar esse THE antes, tá bom, pessoal? Então, vou colocar o THE, que é o D, e o happiest. Então, the happiest. E aqui vai ser happier. E the happiest, ok? Então, eu preciso colocar o THE no superlativo antes de colocar o adjetivo modificado. E aqui somente o adjetivo. Não precisa colocar o than, tá bom? Vamos deixar o than de fora nesse momento, tá bom? Mas aqui eu preciso desse THE, desse artigo, porque o adjetivo ele só vai surgir efeito na minha frase se tiver o THE. Se eu dizer o mais bonito, a mais bonita, o mais baixo, a mais baixa, porque aí vai dar sentido de único, né? Então tem que ter esse artigo definido na frente aqui, no superlativo. Eu vou dar para vocês, deixa eu ver aqui, 6 minutos, tá bom? Para vocês, vou dar 10 minutos, na verdade, para aumentar um pouquinho, para vocês irem ao banheiro, beber uma água, que eu sei que vocês estão fazendo isso já antes de eu falar, mas tudo bem, tem um monte de gente com câmera aí. Fazer todas as 25? Não, de 1 a 12 que eu falei, de 1 a 12, tá bom? Colocando o comparativo e o superlativo na frente. Então, vou dar aí 10 minutinhos para você fazer para mim. Qualquer dúvida, eu vou estar aqui. Eu só vou deixar o slide na tela, tá bom? E aí vocês me chamam caso tiver alguma dúvida. Mas nesse meio tempo, terminou, pode beber uma água. E em 10 minutos a gente volta, tá bom? A língua adapta novas palavras ou nomes de marcas, por exemplo, para a fonologia da sua língua, né? Então, isso é um... Peraí, Karina, só um minutinho, Karina, deixa eu aumentar aqui o vídeo. Deixa eu só tirar uma barra aqui na frente que está me atrapalhando. Aí, deixa eu aumentar. Vocês estão vendo a tela do vídeo? Dá um joinha em quem está vendo. Sim. Ok, então vamos lá. É porque tinha uma barra me atrapalhando aqui e ela me atrapalha o tempo todo, tem que ficar levantando, tirando ela. Então vamos lá. Atenção para o vídeo. Hello and welcome to English in Brazil. Hoje, mais uma vez, nós vamos falar sobre a pronúncia de marcas famosas em inglês. E dessa vez eu escolhi somente marcas norte-americanas. Eu acredito que todas essas da lista sejam marcas norte-americanas. É muito interessante que cada língua adapta novas palavras ou nomes de marcas, por exemplo, para a fonologia da sua língua, né? Então, isso é um processo natural e bonito até, né? Então, a intenção do vídeo não é julgar a forma que a gente fala em português, até porque a gente está no Brasil e a gente fala da forma que a gente quiser, mas te ajudar a se comunicar melhor em inglês, porque talvez a troca de um som ou alguma coisa assim acabe barrando aí a comunicação. Então, essa é a intenção desse vídeo, ok? E para saber se a nossa pronúncia seria entendida pelos americanos, eu vou testar através do Cambly com professores nativos dos Estados Unidos. No Cambly você pode fazer aulas sem sair de casa, através do computador, do celular e a qualquer hora, 24 horas por dia. Você também tem disponível um chat no qual você pode tirar suas dúvidas durante a aula, e tem um botão de tradução, então não precisa ficar desesperado, porque tem ali um jeitinho de você se comunicar com o professor, e com esse código você ganha 15 minutos para fazer uma aula no Cambly. Alright, so, you know what you're supposed to do here today? We're going to talk about some brand names? Yeah, exactly. So I'm going to mention some famous brand names in English, okay. But with my Brazilian pronunciation, and then you just have to guess what they are, okay? Awesome, sounds good. Gappy. Gap? Yeah, you're right. Awesome. Gap. Gappy. Could you repeat it? Gappy. G-B-I-P? No. No? No, I'm failing. You didn't get it right, but I'm gonna give you a tip now. Okay. Hoodies. Hoodies. Is that? Three letters. Three letters. Yeah. Stumped. Wow. This. Gap. Oh, okay. Gap. Gap. Right. So, Gappy was too different for you. Yeah, it was a little different. I think what threw me off was the shadow vowel at the very end. Gappy. Mm-hmm. Yeah. Yeah, because then we have two syllables, right? Gappy, not only one. Gap. Yeah. All right. Gappy. G-A-P, gap on your clothes? Yeah, it's gap. Cool, nice. Hi, bud. Can you say it again? Hi, bud.
HIPA? I don't know. HIPA. H-I-B-A? I don't know. HIBA. HIBA? HIBA. I have no idea. Can I get a clue? Sure. Sunglasses. Ray-Ban? No. Yeah! No? Ray-Ban! Yeah, you got it. I'll give you a tip. Yes. Glasses. Ray-Ban. Yeah, Ray-Ban. That's just good. Ray-Ban. Uh-huh. Huffles. Huffles. Huffles, bubbles. I don't know. Is it a type of food? Yeah. Mm-hmm. Okay. Huffles, like Pringles, something like that? Yeah, it's similar. Okay. Very similar. Huffles. Very similar. Okay. So, like Lay's, Fritos, tortilla chips. We don't even have, no, we don't have these. Oh, man. Hard. It's easy. Huffles. Huffles? I don't know. You say it's not easy. Ruffles. No. Yeah. It's just one sound. You see the difference it makes? Yeah. So it's just the ha and ra at the beginning of the word. Yeah. So we say huffles. Huffles. Apples? No. Clue, please? Food. Yeah, that's too general maybe. Snack. So it's not waffles? No, not waffles. No. Maybe I'm projecting. That's what I'm thinking about eating right now. No, but it's similar. It's similar. Waffles and huffles. Yeah, it's similar. Are they chips? Ruffles? Yes. Yeah, ruffles. Hey. I guess you're going to get this one because you're so good, but huffles. Well, now you put the pressure on me by saying that. Huffles. Huffles. Huffy. No, you wouldn't say that. Huffles. Ruffles chip. Ruffles potato chips. Yeah. Nice. Okay. Huffles. And it's funny to see you so excited when you get something right. It's ruffles. I was working hard there. Yeah. Okay. So it's ruffles. Right? Ruffles. Cheetos. Back to potato chips. Some Cheetos. Cheetos. Yeah. Cheetos. Cheetos. Easy for you then. Yeah. Cheetos. Awesome. Cheetos. I said wrong. It was supposed to be Cheetos. Is it food? Yeah, it's food. Ah, yeah. Cheetos. Yeah, Cheetos. Yeah, Cheetos. I said in a mix of English and Portuguese, I said Cheetos, but it's Cheetos. This is the way you say it. Okay. Hot Wheels. Hot Cheetos? No. Hot Wheels. Yeah, okay. Hot Wheels. Hot Wheels. Awesome. Hot Wheels. Oh, clue, please. Oh, my gosh. Okay, toy. And could you repeat the word again? Hot Wheels. Oh, wow. I don't know. Okay. Yeah. Okay, take a look at this. Hot Wheels. Yeah, Hot Wheels. Oh, wow. Hot Wheels. I was talking with a student today about this. Some Hot Wheels cars, yeah? Yeah, you're right. Very cool, yeah. So could you repeat, please? Hot Wheels. Hot Wheels. Hot Wheels. Amy. M&M's. Yeah, that's right. Amy's. Candy, yeah. Colorful candy. M&M's. M&M's, yeah. M&M's. Yes. M&M's. Amy's. Whoa, okay. Can you say that again? Amy's. I don't know. It sounds like Miami, something Miami. No, it's not Miami. It's this. M&M's? Yeah. Wow. M&M's. That's so different. So we say M&M's. Wow. Cool. Kogachi. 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 Is it Coca-Cola? I know it's not, but I have no idea. Of course not. No. Kogachi. Okay, I'll give you a tip. Toothbrush. Toothbrush. Kogachi. Crest. No. Okay. Kogachi. Hold on. Toothpaste. Colgate. Yeah, now you're right. Yeah, now you got it. It's not Coca-Cola, right? No. It's funny because the previous teacher said the same. He thought it was Coke, so no. Hey. Crochet. I have no idea. Aula acabou 8:50, professor. Toothpaste. Oh, Colgate. Yeah, Colgate. Wow. All right. That was super different, too. Kogachi. Coca-Cola?
No. It's the third time I ask this question, and the third time the teacher says Coca-Cola. But it has nothing to do with Coke. Clue, please. Clue, toothpaste. Colgate? Yeah, Colgate. Ah, interesting. Colgate. Vicky Vaporub. Okay. Vicky Vaporub. Vaporub. Vicky Vaporub. Vicky Vaporub. Okay. Is it Vicks? Vicks vapor stuff? Oh my god, you got it! Yeah. Yeah, Vicks vapor rub. Awesome. Vicky Vaporub. Is this a person? No. It's a brand. It's a brand. Clue, please. You rub. This is something you rub and then you smell. Oh, wow. I'm stumped. It's because it's very different. Don't worry. Oh, wow. Yeah, I wouldn't have thought that. Wow. Can you say that? Vicks Vapor Rub. Vicks Vapor Rub. All right. Enough. Vicky Vaporub. I don't think you're going to get this one. No. Vicky Vaporub. No, Vicky Vaporub. Vicky Vaporub. Can you give me a slight clue, just a small clue? What ballpark are we talking about? All right, it's something you rub. Something you rub. I have no idea. Sponge brand. Mr. Clean. No. So that's the answer. Vicks Vapor Rub. Oh, very cool. Good clue. And yeah, can you tell me the Portuguese one more time? Vicky Vaporub. Oh, for sure. Now it makes sense. Vicky Vapor Rub. We say Vicks Vapor Rub. Ford G. Is it a Ford car? Yeah! Oh my god, you're so good. Yeah, it's a Ford car. Ford G. Not sure. Can you give me a clue? Car. Okay. Let's see. What is that car called? Ferrari? Nope. We say Ferrari. Okay. Let's see. I don't know. I don't know cars very well, so that's hard. But you probably know this. Ford. Yeah. Wow. I wouldn't have guessed that. Oh my goodness. Clue, please. Car. Ford? Yeah, it's Ford. Oh, cool. And now the last one. Are you ready? Yeah. I guess this is going to be easy, all right? So it's palm olive. Palm olive? Yeah, you did it! Yay! Palm olive. Palm olive oil. Whoa! Palm olive. Sorry, what was that? Palm olive. Palm olive oil. No. Palm olive. Can you give me a clue, please? No, I can't do what I'm doing. Shampoo. Pantene? Não. Bom, pessoal, aí vamos lá, já deu horário aqui. O vídeo, na verdade, ele tá sem... No YouTube lá, na hora que você baixa, ele perde como é que fala? Perde a legenda, mas ele tem uma legendazinha que ajuda também bastante. Então, você viu que há diferenças, né, de palavras mesmo, de conexões. Então, depois no vídeo ela explica muitas coisas depois sobre o Ford, né? Sobre o Ruffles também. Depois você dá uma olhadinha lá, a diferença do Ruh e do Ruh, né? Que dá uma diferença para quem está ouvindo. Mas aí vocês assistem lá depois, não vai dar para passar tudo, que nosso tempo já está estourado. E aí vocês podem seguir a Karina, pode seguir outros que depois eu vou trazer aqui para vocês olharem. Esse vídeo aí fala sobre 9 marcas que os gringos não entendem em português, né? Então, é um vídeo mais ou menos assim, tá bom? Então, essa é a aula de hoje aí. Semana que vem nós vamos continuar com o assunto e corrigir aquilo que a gente já fez e prosseguir aí, tá bom? Podem ficar tranquilos. Lá no eClass, a partir de amanhã, né? Essa aula vai estar lá. Eu vou deixar uma atividadezinha para a gente adiantar, para vocês fazerem durante a semana e até a próxima terça-feira a gente corrigir aqui no slide, tá bom? Então, lá no eClass, vou deixar uma atividade para vocês fazerem em casa durante essa semana, tá bom? Então, a partir de amanhã, que demora 24 horas para conseguir baixar, e aí até amanhã eu já coloco lá no eClass o vídeo dessa aula junto com a atividade para vocês fazerem. Aí é só responder no caderno, né? Dá uma olhadinha lá como foi feito e responda no seu caderno, só a resposta para mim é interessante.
tá bom? Então é isso aí, bye bye, até a próxima, pessoal. Valeu. Falou. Falou, fechou. Valeu. Valeu, professor. Valeu, brother. Até mais.